galera do meu canal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Se você não me conhece, já vai logo chegando no meu canal. Meu nome é Manu. Então, né, gente? Olha, e antes de começar, vai deixando seu like, se inscrevendo aqui embaixo e deixando os comentários para fazer coisas que eu faço. Então, hoje vamos fazer um slime. Eu vou fazer um slime clear. Olha. Vou usar corante. Tem vários corantes aqui. Gente, eu tô com minha casa. E muito bicarbonato. Peraí, gente. E tem mais essas tintas aqui. Então vamos logo. Chega de blá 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 e esse vídeo vamos começar. Olha, vamos botar aqui a cola. Vou fazer pouca, tá, gente? Slime hoje. Porque a minha cola já tá acabando. Olha. Tá bom? Tá bom? Que tira É lá em roupas. Olha, tá bom? É porque tá bom de cola. Deixa eu parar, gente. Ela não tá ouvindo não, porque ela tá perdida ali no jogo. Que ela é doidinha ali. Gente, não tá saindo. Porque tá lá em cima. Tá lá embaixo, né? Aí tá difícil de sair. Pronto. E vou pegar a colher e vou mexer um pouco. Gente. E vamos botar um corante vai ser esse. Para! Bom que você pague mico mesmo. Que eu postar. Não! Ô, Manu! Me dá meu celular! Deixa eu ver o craft. Gente, aí, né? Agora aí o Ricardo vai pagar mico. Bom que ele vive um meme. Fica um meme. Você não sabe quem é Ricardo, é meu irmão. Quem é Ronaldo? Hein? Peraí. Me dá meu celular! Pare! Eita, moça. Gente, botei aqui, tá? Ó, peraí. Aí, gente, ó, ficou dessa cor aqui. Eu amei muito a cor. E vamos ativar. Ativar aqui. Eu acho que já todo mundo sabe como é que faz o slime, né, gente? Por isso que eu não vou falar como é que se faz. Mas, gente, se você não sabe como se faz, é corante, cola, água e cor, se você quiser. Ou corante, cor e água boricada, não é água não, tá, gente? Desculpa aí. Olha, já tá formando. Aí tá. Vou botar mais um pouco de água boricada. Gente, vocês querem que eu mostre essa menina? Não. Se vocês não conhecem ela, ela já passou aqui no canal. Ela mesmo, Giovana, e eu tô aqui. Gente, não olhe pra minha cara, porque eu tô feia, né? Mas, né, fazer o quê? Que eu ainda tenho que tomar banho, maquiar essas coisas. Verdade, já tomar banho eu já tomei, né? Só que aí eu botei uma roupa agora. Porque aí quando eu acabar aqui eu vou lavar mais o corpo. E não é isso que interessa a vocês, né? Aqui pro vídeo.
Gente, eu vou mostrar aqui umas dos slimes que a gente só fez já hoje. Gastou o litricola todo só fazendo essas todas as slimes. Peraí, né? Olha, juntou, ficou uma cor feia. Olha, ficou assim, né? Que linda. Ficou linda, né? Ó. E tá fazendo super cake. Gente, é porque é assim, ó. Eu fiz pouquinho, mas... ficou super bom. Por quê, né, gente? Por que eu botei super pouquinho? Porque nós gastamos a cola toda, aí. Ainda tem um restinho aqui. Porque nós é doida, né, gente? Quando falam, ah, vocês são... Não, vocês não são doida. Mas assim, a real é que a gente é doida, entendeu? Não precisa falar isso só pra nos agradar. A gente é doida. E se vocês querem aqui um vídeo com eu nunca e eu já, comenta aqui que eu vou trazer minhas amigas. Ela e Sara. Que já apareceu aqui no canal também. Eu tô calando. Vá, Giovana, vá, depois eu converso isso sobre você. Gente, eu tô aqui desgrudando, ó. Da mesa agora. E tipo assim, ficou melhor, que agora eu botei só um pinguinho de cola. Ficou melhor. E agora... eu vou mostrar a real que eu fiz hoje. As que a gente fez hoje, olha. Tem essa, que a gente misturou, por isso que ficou essa cor. Ficou linda, né? Não, linda não, né? Ficou super boa, ó. Espera aí que eu vou mostrar pra vocês. Gente, ainda vai ter mais vídeo hoje, viu? Então fica ligadinho. Que arrume-se comigo para ficar com a amiga na porta. Pra sair do tédio, né, gente? Então... então essa aqui, né, gente? Essa daqui é a minha... as slimes que eu tenho, né, gente? Eu tô dizendo. Essa é a slime, essa daqui, essa é a slime. Essa daqui que eu acabei de fazer com vocês. Pequenininha, mas ficou ótima. Eu amo ela mais pequenininha, gente. Olha, gente, também foi essa. Olha, que linda. É tipo a mesma coisa da outra, só que bem mais fortinha. Essa daqui é bem mais fortinha, ó. Essa aqui é mais fraquinha, olha. Essa daqui, basicamente, eu amei.
Vou mostrar outra. E essa aqui. Por que tem poucas? Porque nós fizemos, eu fiz a doidice. Aí, né, eu fiz a doidice de misturar minhas slimes. E ficou assim, né? Essa aqui é super grande, é a maior que eu tenho, olha. Desculpa aí, tá, gente? Foi porque eu tava botando aqui o negócio pra poder gravar pra vocês. Que mais que você tá vendo? Tô vendo música não. Você seguiu minha amiga, né? Segui. Vem. Mas ela vai dar uma coisa, né? Mas não é. Gente, desculpa aí, tá? Pronto, vou sair. Sabe que aqui é tudo... Não, fique. Saí. Fique! Eu já saí. Tá, eu queria que ficasse, pra quando for jogar já tá aí. Ela vai com a expressão abandonada, né? Quase ninguém vai ter jogando aqui. Desculpa aí. Vamos ficar assim mesmo, porque... a bagaça não deixa a gente viver. Vamos ficar assim, né, meninas? Que eu já tô aqui Ah! Olha a merda que acontece quando eu já tô quase conseguindo. Tá assim. Pronto, gente. É melhor gravar assim, né? Pra parar de confusão. Olha que slime grande. Não digo pra vocês que é grande, é grande, né, amigas? Gente, ela desgrudando assim porque tá super grudenta. Agora divide. Amiga, posso falar um negocinho pra vocês, seguidores? Gente, eu só vou dar uma vizinha aqui pra ela. Não. Gente, vocês gostam? Vocês conhecem o jogo Avac Knife? Acho que não, né? Pois trata de conhecer, é um jogo muito bom. Bem legal. Eu amo Avac Knife. É porque eu fiquei um pouco afastada. Mas se você quiser me conhecer lá naquele jogo, pesquisa lá, Raíra76. Você vai saber de tudo sobre mim. Vou responder suas cartinhas. Sim, galera. Vou trazer conteúdos como esse. Mas, ó. Olha, tá super grande. Olha esse daqui. Então, gente, esse vídeo acaba por aqui. E olha como ficou a nossa, né? Ficou assim. Porque eu misturei
com aquela lá e ficou super melhor. Ficou assim. Olha só. Super linda, né? Vou guardar aqui agora. Slime. Olha que potinho mais fofo, gente. Esse potinho era do açaí que eu comprei na amiga da mãe da minha amiga. Que ela vendia açaí no pote, sabe? Né? Né, mano? Agora eu fui lembrar, gente, aí eu disse. Galera, foi o vídeo, espero muito que você... Então, galera, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, não esqueça de se inscrever no canal. Gente, eu vou fazer um vídeo aqui. Oh, olha que satisfatório. A cola caindo. É bem satisfatório, né? É verdade, gente, olha. Ai, não cai não, doido. Oi, Bi. Aí, né, gente, foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, não esqueça do canal. Tchau. Beijo no vídeo.